Pessoal, a reforma política voltou ao tema na Câmara, tá? E vamos falar então sobre a proposta que está sendo feita de reforma política que, em tese, para ser válida, teria que ser aprovada ainda esse ano, antes de outubro, tá? Bom, essa notícia foi sugerida pelo Gado Arrependido. Obrigado aí ao Gado Arrependido que sugeriu a notícia. E obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo aqui. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, vamos entender essa notícia aqui. E antes de mais nada, deixa eu falar que eu discordo do que esse cara falou aqui, né? Pior sistema eleitoral do mundo. Porque, na verdade, a democracia em si já é o pior sistema possível. Então, não tem jeito. É tudo ruim, igualmente ruim. E eu vou mostrar para vocês que tem até pontos extremamente positivos aqui. Quem está reclamando desse sistema político do Distritão é porque quer. É porque é ligado a partido, porque o partido é que ganha muito na do jeito que a eleição é feita hoje, tá? Então vamos lá. Então é, esse, essa discussão de reforma política no Brasil já foi, voltou várias vezes, e é, todo mundo reclama do tal do fator eleitoral, o fator de voto lá, que é aquele negócio de que um, um partido é, os, não são os deputados mais votados que ganham vaga. Tem um monte de deputado que vai na. na na carreira ali, na sequência, de um deputado que foi bem votado. Tiririca fez muitos votos, ele elegeu quatro ou cinco caras que não tinham rep representatividade nenhuma e foram eleitos na esteira dele. Né? Qual que é a lógica disso daí? A lógica disso daí é que, na verdade, a cadeira é do partido, não é do deputado. Quando você vota em uma pessoa para deputado, para vereador, para deputado estadual, deputado federal. Na verdade, está votando na legenda naquele partido e ao mesmo tempo naquele candidato, dentro do partido, naquele candidato. Então, no final das contas, eles distribuem as vagas conforme o partido, o partido que teve mais votos ganha mais vagas, e dentro daquelas vagas do partido, eles fazem a conta quais são os deputados mais eleitos, mais votados daquele partido. O problema disso é o que acontece, que a gente tem visto acontecer aí. Pessoas totalmente sem significância política alguma, como Jean Willis. Rodrigo Maia e tantos outros acabam entrando nesse coeficiente eleitoral, nessa questão de que, não, eles não tiveram voto para ganhar, teve um monte de gente que teve muito mais voto do que eles, porém eles acabam entrando porque o partido teve muitos votos, teve um candidato com muitos votos que acabou puxando um monte de gente é, também ali, né? É, e a ideia desse, dessa proposta do Distritão é justamente isso, é simplificar a coisa. Quem tem mais voto entra, não importa partido. O voto no partido passa a ser é, irrelevante. Você vota na pessoa para ela ser, ser eleita, quem tiver mais voto ganha, e ponto final. É muito mais simples de entender. Né? Então, uh, aqui vem, certamente estão uh, uh, reclamando aqui, porque essa não é a única proposta. Tá? Existem outras propostas também. Uma proposta, a que eu acho a mais interessante, de novo, deixar claro: eu acho que democracia é um lixo completo. Mas é inegável que, se você comparar os diversos tipos de eleição, você consegue ver coisas um pouco melhores e outras coisas claramente piores. Né? Uma das propostas é o voto distrital, que é como existe na maior parte do primeiro mundo, Estados Unidos, Inglaterra e vários outros países, em que é, você divide o país em distritos, e esses distritos, cada distrito elege um, uh, um deputado. Então, no final das contas, é quase como se fosse um deputado daquela região. Responsável por aquela região. Qual que é a vantagem disso? A vantagem disso, entre outras coisas, é que você sabe quem é o seu deputado, ou seja, quem é que foi eleito para te representar lá no Congresso. Na hora de você cobrar alguma coisa, você sabe quem é a pessoa que você tem que cobrar isso. Hoje em dia, aqui no Rio de Janeiro, tem não sei quantos deputados lá. Quem que representa alguém aqui no Rio? Não sei. Acho que nenhum deles, né? Vai continuar sendo nenhum, a verdade é essa. Mas. Pelo menos você tem o nome da pessoa que você pode cobrar esse tipo de coisa, se você achar que isso vai ter alguma relevância no futuro. E não é só isso. No caso do voto distrital, você tem uma outra vantagem enorme, que é a possibilidade do recall, ou seja, de destituir um deputado. Se um deputado. Hoje, é, os deputados são, são eleitos pelo, pelo partido, né, pelo, pelo estado inteiro, então os deputados eleitos pelo Rio de Janeiro tem um monte lá. Para você tirar um deputado de lá, como é que você vai saber? Né? Porque você não sabe quem foram as pessoas que votaram naquele cara. Em tese, você teria que ter o voto das pessoas que votaram nele dizendo que se arrependeram que querem voltar atrás. E agora, quando é distrital, é muito mais simples. Basta as pessoas naquele distrito fazerem uma nova votação para tirar o deputado do, de lá. Ou seja, estamos insatisfeitos com o deputado, queremos tirar ele de lá e pronto, você faz um recall e tira o deputado de lá antes do fim do mandato. Isso é uma possibilidade no caso do voto distrital. Mas é, o que o pessoal aqui está falando mais é, parece que o distrital tem altas resistências aqui no Brasil. É, tipicamente, qualquer reforma política tem muita resistência. Por quê? Porque os deputados que estão lá foram eleitos pelo sistema anterior. Lembra? Acho que é só um terço dos deputados que estão lá na Câmara dos Deputados foram eleitos por votos deles mesmos. A maior parte foi eleita no coeficiente eleitoral, foi, foi eleita a, a reboque de outros deputados. Não teria sido eleita se não fosse isso. Então, é lógico que essas pessoas não querem mudar o que está lá. É muito difícil mudar isso daí. Inclusive, eu acho muito pouco provável que passe esse tipo de reforma. Mas não tenha dúvida que é, o Distritão, o Distrital seria o ideal, o melhor de todos. É, acho pouco provável passar. O, o Distritão, que é o Estado inteiro, é, ele, na visão deles é como se fosse um distrito, então os mais votados levam. Né, na verdade, embora esse nome não tenha nada a ver com distrito, né, eles inventaram esse nome. É, na verdade, é, é um nome pejorativo que foi usado justamente porque os partidos são muito contra isso. Né? Pensa bem, se o, se o voto agora é do deputado, quem tem mais voto leva, o partido virou uma coisa irrelevante. Não que faça diferença, porque o partido hoje aqui no Brasil já é irrelevante. Os partidos aqui não representam nada em termos de. De visão ética ou visão política. São todos é, legendas de, de aluguel. Quem representa as coisas são os, os, os deputados mesmo, os políticos mesmo. Se é que representa alguma coisa, né? É o que eu falo sempre, né? eu acho que ah, o pessoal é de esquerda, o pessoal é de direita. Não, todo político ele é, é do bolso dele, entendeu? E no final das contas ele, ele dá aquele discurso para tentar chamar as pessoas para votar nele. No, no final das contas, só interesse. Mas enfim. Aqui, é lógico, a gente já pode perceber a estratégia aqui, o pessoal não tá gostando, coisa e tal, quer aprovar o pior sistema do mundo, não sei o que lá. Não, não é. O que eles querem aprovar é justamente deputado mais votado leva. E isso não é o pior, não. Isso me parece muito melhor do que o que a gente tem hoje. E até aqui, é, é, chega um ponto que eles encurralam a mulher, né? Falando que uma das alegações é que é um sistema mais simples. É lógico que é mais simples. Quem tá, é mais votado ganha, né? Sim, ok, é um sistema mais simples, mas o sistema proporcional funciona desde 1945. Ou seja, o que ela está querendo dizer. Ah, não, porque o, o, o sistema. É ela ou é ele? Agora eu fiquei na dúvida, né? Cientista político. Não, a, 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 a repórter é mulher, mas o entrevistado é homem, o Jairo Nicolau. Então, Jairo Nicolau, que provavelmente é dono de algum partido, está falando aqui que. Ah, não, uma das alegações é que é mais simples. É mais simples. Mas se todas as candidaturas, todas as legislaturas da Câmara antes e durante a ditadura foram eleitas neste modelo. Peraí, você está querendo usar isso como desculpa para dizer que é bom o modelo? É isso? Deixa eu ver se eu entendi. A sua desculpa para dizer que esse modelo é bom é dizer que todas as legislaturas foram eleitas com esse modelo? <laughs> Tem certeza que tu quer convencer as pessoas de que o sistema é bom com isso daqui? É isso mesmo? É, tá bom, né? Aí depois ele, ele entrega. Quantas vezes algum deputado reclamou da complexidade? Então repara, quando ele tá dizendo. Que é, esse é o pior sistema eleitoral do mundo, é o pior sistema para eles, deputados. Ele não está nem considerando a parte eleitor, pô, foda-se, eleitor, pô. eleitor que vai se ferrar. O cara só tem o direito de pagar imposto e votar lá. e Esquece, não. Ele tá cagando para o eleitor. Ele quer um sistema bom para os deputados, entendeu? A história dele é que quantas vezes algum deputado reclamou de complexidade? Cada um faz as suas contas e o tema da simplicidade nunca apareceu. Dá pra entender a parada, né? Já viu, já viu o ponto de vista dele. Então a primeira coisa que ele fala assim, não, que todas as legislaturas... Ó, aqui de cara, pro eleitor isso soa como uma piada. Fala a verdade. Eu não vou dar de rir. Quer dizer que é, o, o sucesso o critério de sucesso dele é que elegeu esse congresso que tá aí. É, que esse deputado que tá aí foram eleito nesse sistema, viu como é o sucesso? Então... <laughs> E depois ele entrega, né, que na verdade ele está pensando a coisa do ponto de vista do parlamentar. E no final das contas faz sentido, porque lembra, quem vai votar esse troço não é você, eleitor, é, são os parlamentares lá. Eles não tem que convencer o eleitor. Eleitor, foda-se, eleitor tem direito a pagar imposto ali lá. Ah, fora a simplicidade, não há nenhum tipo de virtude no Distritão. É lógico que tem virtude, meu amigo. Para nós eleitores tem virtude sim. Você vota em quem você votou, ganha a cadeira. Acabou, não tem mais esse negócio de coeficiente eleitoral, de fazer conta, de não sei o que lá. É, não fortalece os partidos. E por que isso é um problema? Eu tô cagando para o partido. Partido no Brasil é negócio, é uma é uma, é uma quitanda, não tem nada de diferente, não tem não, nada de ideologia de fato. Né? Não aumenta a legitimidade eleitoral. Bom, sinceramente, você sabe o que é legitimidade eleitoral? Eu acho que ele não sabe. Porque, se você considerar a legitimidade eleitoral como sendo o voto, a eleição representar o interesse das pessoas, então sim, aumenta a legitimidade eleitoral. Porque as pessoas votaram e quem elas votaram foi eleito. E depois não torna as eleições mais baratas. É, isso de fato. O que tornaria as eleições mais baratas é o, é o voto distrital. O voto distrital torna as eleições mais baratas, por quê? Porque, como, cada, como os candidatos disputam apenas aquele distrito. Eles só, só, só interessa a eles fazer propaganda ali naquele distrito. Não não tem por que fazer propaganda no estado todo, não tem por que ficar fazendo propaganda em rede de televisão e coisa e tal, porque eles só precisam dos votos daquele distrito, daquela região mesmo. Então, o voto distrital, que eu acho que seria melhor ainda do que o distritão, realmente torna as eleições mais baratas. O distritão não torna as eleições mais baratas, é verdade. Mas também não encarece, então fica na mesma porcaria que já é hoje. Só beneficia os políticos que os defendem, e, lógico, não beneficia os políticos que não os defendem. Né? Então, pela, pela lógica dele que ele falou aqui, ele se declarou como sendo um dono de partido que quer. É, que o interesse dele é justamente o contrário. Né? Os partidos seriam prejudicados com essa troca? Lógico, é o que ele está falando aqui. O cenário é tenebroso do ponto de vista partidário. E seria ótimo isso, porque, como eu disse mais uma vez, partido no Brasil é uma piada. Não existe isso, não tem lógica nenhuma, não tem. Sentimento nenhum. Então, no final das contas, é realmente. Enfim, é, foi instada por pressão popular. Aqui não temos nada disso. Essa reforma não tem base nenhuma em movimento popular ou partidário. Não, eleitor, meu amigo, eleitor, foda-se. Ele está preocupado com movimento popular ou partidário. Esse cara é de esquerda. Certamente é da esquerda. Certamente. É, pois é. Agora isso aqui eu concordo com ele. Está falando aqui, é... você ver possibilidade dessa proposta ser aprovada. Eu concordo, não, não tem, não tem possibilidade de ser aprovado. Não vai ser aprovado por aquele motivo que eu expliquei e que ele falou aqui também. Os deputados que estão lá foram eleitos por esse sistema. Eles sabem que se mudarem o sistema, pode ser que na próxima eleição eles não sejam eleitos. Então não tem chance de mudar. Então esquece isso daqui que a gente está falando. Estou contradizendo o que o cara disse aqui, mas no final das contas não vai mudar nada, né? Enfim. E no final das contas, é... É, no final das contas, o que você tem aqui é mais uma, uma tentativa patética de tentar fazer uma reforma política. A única reforma política que realmente melhoraria o Brasil é você acabar com o Estado, privatiza o Estado, privatiza o Congresso, cada um compra as leis da empresa de segurança privada que tiver vontade. É muito mais lógico esse tipo de arranjo, a sociedade de leis privadas faz muito mais sentido que essas palhaçadas de eleição, de votar de partido político. Pô, para com isso. Se você não sabe o que é uma sociedade de leis privadas, que é a base proposta, ou uma das bases anarcocapitalistas propostas para a gestão da sociedade, dá uma olhada lá no meu outro canal, no Ancapsu Classic, que tem um vídeo lá chamado O que é uma sociedade de leis privadas, em que a gente explica essa proposta de privatizar o governo todo. é Não é, não é privatizar a empresa, não. É, o legislativo e o judiciário são as primeiras coisas que têm que ser privatizadas. Nego fica às vezes reclamando assim, Nossa, vocês querem privatizar o SUS? Meu amigo, o SUS nem se discute. É um absurdo existir SUS é, estatal. Já tinha que ser privatizado há muito tempo. O que, que você acha que é mais barato? Você pagar o um médico diretamente ou pagar um político, para o político pagar para o burocrata, pro burocrata pagar para lobista, pro lobista fazer a licitação e, e pagar o um médico para você. É lógico que você pagar o um médico direto é muito mais barato do que isso. Então nem discute o que a gente discute que nós libertários discutimos é a privatização do Congresso e do Judiciário e isso acabou e lógico Exército e forças de segurança também tudo tem que ser privado você escolhe o governo que você vai fazer parte você paga imposto para o governo que você quer fazer parte você não precisa votar em eleição né para que eleição você vai escolher lá o pessoal gosta do Lula quer pagar imposto pra caramba pro Lula quer ter pouca liberdade vai lá paga imposto pro Lula se associa ao governo do Lula prefere um governo mais conservador, mais de direita, se associa ao governo do Bolsonaro. Pronto, você paga imposto para quem? Você quer obedecer para quem? Você quer seguir em termos de segurança, em termos de ordenamento jurídico. Quem vai te fornecer segurança? Então é isso aí. Muito mais lógico, muito mais simples do que a uh, uh, votação em urna, né? Vai lá no outro vídeo para você entender os detalhes desse processo. <music> se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https barras ancapsu clicar lá em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia, pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.